fato, se havia um distanciamento entre contabilidade e normas de tributação, não temos mais como fugir. Eu começo com uma afirmação, porque contabilidade também é direito. Então, se os contadores acham que eles se desaprisionaram das normas de tributação, de fato, isso é verdade, como veremos. Por outro, se havia alguma dúvida sobre se contabilidade era direito, e não havia. Comparado, o professor Fábio Conde Comparado, pelo menos duas oportunidades já falava em direito do balanço, e na Europa se fala em direito contábil ou direito contabilístico. Nós não temos mais como fugir dessa discussão, porque a contabilidade, ela de fato, a atual contabilidade, ela se desaprisionou das normas de tributação. Bom, mas e aí? Que abordagem nós faremos dessa nova contabilidade? Em que contexto ela será recepcionada pelas normas de tributação? Estamos falando então de competência. Podemos pegar, e aqui talvez a nossa divergência que exista ou já tenha sido melhorada, essa nova contabilidade e dizer ela será a base de tributação? Ousaria afirmar que não, talvez não, ou em determinada circunstância, talvez não. Mas eu começo falando. Acho que estou aberto agora. Contando um pouquinho de história para contextualizar o problema. Porque nós já enfrentamos essa questão da contabilidade e as normas de tributação. Enfrentamos quando o advento da Lei 6.404 de 1976, que trouxe uma profunda revolução na lei do anonimato, e especificamente quando ela versou, Lei 6.404, sobre as demonstrações financeiras, ela mudou radicalmente a contabilidade de então. Ela trouxe novas demonstrações financeiras, mas, sobretudo, esta foi a grande novidade. Disse a Lei do anonimato que o lucro das pessoas jurídicas seria apurado segundo os preceitos da contabilidade, segundo os princípios da contabilidade geralmente aceitos, e especialmente no dever de registro das mutações patrimoniais segundo o regime de competência. O que disse o legislador ao contador é que a contabilidade agora tem regras, e esta regra, na apuração do resultado, é o regime de competência, que ele significa, muito sinteticamente, no dever de registro das receitas, custos e despesas, à medida em que realizados, à medida em que incorrido, e relevante à realização efetiva do caixa. Lá, a Lei 6.404 já tentava, naquele momento, uma separação. As normas do balanço societário não devem ser influenciadas pelas normas tributárias. Como houve uma profunda revolução na lei do anonimato, na própria contabilidade, fez-se necessário, então, uma lei para adaptar essa nova realidade societária e contábil. Fez-se, então, a edição do Decreto nº 1.598, de 77. Pretendia-se, naquela oportunidade, uma lei geral do imposto de renda. Não foi possível. A exposição do motivo vale reticências, isso está claro. Então, regulou-se o quanto necessário em razão da nova contabilidade. E profundas modificações foram feitas naquela oportunidade na legislação do imposto sobre a renda. E, dentre essas, porque o tempo é curto, eu foco aqui. Eleição na lei tributária do regime de competência como regra para a interpretação do lucro real das pessoas jurídicas. E juridicizando, para efeitos tributários, princípios de contabilidade geralmente aceitos. Portanto, o contribuinte, a sociedade empresária, não tinha e não tem liberdade para apurar o seu lucro como bem é próprio. Esse lucro ele teria que ser apurado, tem que ser apurado, segundo os princípios de contabilidade geralmente aceitos e de acordo com o regime de competência. Eis aí, então, a efetiva interface da contabilidade com o direito. Em função disso, adotou-se a dedutibilidade dos custos e despesas dos tributos, segundo o regime de competência. A lei fez muito disse, o Decreto-Lei nº 598. Ele introduziu, por último, a figura do livro de apuração do lucro real, os ajustes reclamados pela legislação tributária na apuração dos tributos seriam feitos via o LAN. Mas também o Decreto-Lei nº 598 regulou a avaliação de investimentos em sociedades coligadas e controladas, que implicava no surgimento do ágio ou do deságio, que será tratado pelo DUCSTRAT. A figura, o tratamento fiscal do ágio e do deságio principiou no Decreto-Lei nº 598 e depois ganhou uma dimensão enorme, e o Duque Estrada vai dizer, na Lei 9.532. Além disso, e naquele momento, com a vinda do Decreto-Lei nº 598, foi um perplexo entre os tributaristas. Eu ainda estava no jardim, mas já lia sobre isso. E tínhamos então, veja a coincidência, uma grande obra escrita por um grande advogado, René Ávila, pai de Humberto Ávila. Os comentários ao Decreto-Lei nº 598, o cartapasso azul, que era obrigatório para todos nós. Ninguém sabia como tratar a apuração do imposto de renda. Tudo era novidade. Muito bem. Mas o que aconteceu? Vejam que eu disse a vocês que uma das pretensões da contabilidade de então era ter a liberdade de ter o seu resultado segundo os princípios que a ciência contábil reclamava. Não foi possível isso. Logo em seguida veio um parecer normativo, falaremos dele em breve, porque ele está se ressurgindo, 95/78, dizendo, não, sempre que eu, lei tributária, reclamar um registro contábil, o assunto está pegando fogo. Sempre que disse o fisco, a norma fiscal impor um determinado regramento contábil, é na contabilidade que esse regramento deverá se realizar. Exemplo clássico era a figura da depreciação, que será tratada pelo Flávio. Exemplo clássico, o do leasing financeiro, que se obrigava à contabilização de um certo modo. O que se verificou então de 1978 para cá, desde o parecer normativo número 78? A progressiva, estou falando sobre a ótica da ciência contábil, os operadores da contabilidade, falência das demonstrações financeiras como efetivo instrumento de informações destinadas ao mercado. Pois bem, foi exatamente nesse contexto e também pela necessidade da inserção do país no mundo globalizado que veio a Lei 11.638, de 2007. O propósito da Lei 11.638 foi modificar a lei do anonimato e permitir a introdução nela de normas convergentes com as normas contábeis internacionais. Mas mais do que isso, dar a efetiva autonomia à contabilidade. De tal modo que os operadores, os agentes de mercado, os reguladores de mercado de capitais tivessem na contabilidade um meio de modo transparente de chegar à realidade daquela determinada sociedade empresarial. E além e a par de ter havido modificação na estrutura das demonstrações financeiras, no modo de classificação de certas peças contábeis, uma delegação importante foi dada. A lei 11.638 delegou à CVM o dever de normatizar a nova contabilidade em conformidade com a contabilidade internacional. E ela, a CVM, em cooperação com o Conselho Federal de Contabilidade, ou a pedido dele, criou o Comitê de Pronunciamentos Contábeis, que o caríssimo Luiz Eduardo participou, não sei se ainda participa, que ficou incumbido de regular ou, digamos, normatizar a nova contabilidade. E a cada ato que o CPC edita, Ele vai para a audiência e ao fim vai para a publicação e deliberação da CVM. No momento que a CVM deliberou, aprovou, trata-se então de uma norma contábil no ordenamento. Mas, pois bem, e o que significa isso? A Lei 11.638, a efetiva separação das regras da legislação comercial fundadas na contabilidade das regras contábeis fiscais. A nova contabilidade, ela não tem nenhuma influência mais de normas de tributação. Mas a Lei 11.638 já tinha na sua raiz uma preocupação, isso desde o momento em que esse anteprojeto durou décadas, circulou pelo Congresso, a efetiva neutralidade das regras contábeis em relação à regra de incidência de impostos e contribuições. Mas a verdade é que a Receita Federal do Brasil ficou incomodada com aquela neutralidade da Lei 11.638, achando que ela não seria tão neutra assim. E na Lei 11.941 ela criou um regime tributário de transição, que de transitório não tem nada, porque a lei diz que ele vigiará até que outra lei venha estabelecer de forma diversa. Então é regime permanente de tributação, em que, em apertada síntese, e os que vão me suceder colocarão, busca a neutralidade. Em apertada síntese, o que o RTT diz é que, para efeitos da apuração dos tributos, vale a velha contabilidade e as normas de tributação em vigor. E aí exigiu a Lei 11.941, e será reafirmada a importância disso, então, registro em controles paralelos. O ELAUR, o FCONT, esqueci de colocar, de modo que as divergências entre a nova contabilidade e a velha, para efeito dos tributos, fiquem demonstrados. E eu elegi alguns casos, tais como o leasing financeiro. O leasing financeiro, de despesa, passa a ser ativo da sociedade arrendatária. Mas o que diz o RTT? Neutraliza isso. Para efeitos tributários, o leasing deve continuar a ser tratado como despesa. Para efeitos tributários, os créditos, o desconto de créditos do PIS e da COFINS no regime não cumulativo podem continuar sendo realizados, não obstante, para efeitos contábeis, no balanço da TAM, como ontem falávamos dela aqui, apareceram de repente um monte de aviões, se é que eles são leasing financeiro. Como diz então nosso querido professor Eliseu Martins, grande professor emérito da FEA USP, que agora ele se sente mais seguro em viajar no lugar da campo, por exemplo, ele abre o balanço e enxerga que lá tem avião. Mas mais do que essa segurança do professor Eliseu, temos a segurança no RTT que nada mudou para efeitos tributários, se enquanto vigente o RTT. Mas será que nada mudou mesmo? Ou alguns efeitos colaterais já se fazem presentes? Um pouco mais. Há interferência entre normas contábeis e fiscais? Deve haver? Certamente que sim. Ou certamente que pode ser que sim. Agora, de qualquer modo, quem vai regular a tributação é a norma de tributação. Aqui é curioso. Eu afirmei a vocês que contabilidade também é direito. É. Mas de que direito estamos falando? Do direito comercial? Ou do direito societário? Ou do direito contábil? Sim, mas estamos falando necessariamente do direito tributário? Talvez. Se houve a sobreposição entre a norma contábil e a norma, também a jurídica e a norma tributária, mas em face de uma norma de tributação. Então aquele chamado pelo professor Paulo de Barros Carvalho, fato contábil puro só se transforma em fato jurídico tributário em face da específica norma de tributação. Aliás, o fato contábil puro eu colocaria entre aspas fato jurídico contábil. Mas para efeito dele virar um fato jurídico tributária, eu necessito de uma norma. Aliás, só para citar um exemplo da perplexidade, hoje, no modo de contabilização das concessões governamentais, elas, concessionárias, perderam seu ativo imobilizado. Elas não têm mais ativo imobilizado. Pela nova contabilidade, o modo da demonstração financeira das concessões governamentais, ou no modo, os ativos permanentes apareceram. Me indagou uma das maiores concessionárias de São Paulo. Então eu perdi os créditos de ICMS, eu não tenho mais ativo permanente, eles desapareceram. E veja que eu não tenho RTT com o Estado. Mas eu disse, quer me parecer que quando o legislador estabeleceu a possibilidade de desconto de crédito de ICMS para os bens de ativo imobilizado, ele não estava se referindo a uma rubrica contábil, e sim aos bens instrumentais daquela determinada sociedade. Então, se essa norma de ICMS continua vigente, então o fato dele, o rótulo dele ou o modo de contabilização ter desaparecido não fez com que o direito ao desconto de créditos de ICMS desaparecesse. Vejam a primeira perplexidade que se viu. Soube mais ainda, alguns indagando, bom, mas então os benefícios do tal REIT, que é o regime especial de infraestrutura, que permite a desoneração do PIS e da COFINS em certas concessões governamentais, também acabaria, porque eu não tenho mais o ativo imobilizado. Mas aí, dizendo, não, mas espera, eu tenho o RTT. Muito bem, mas seguindo adiante. Mas, afinal, houve ou não já influência da nova contabilidade no direito? Houve. Naquelas circunstâncias em que o legislador só se preocupou em tomar um dado do balanço societário e dar uma determinada regulação. Por exemplo, a isenção do imposto sobre a renda na distribuição de lucros ou dividendos. Está lá, artigo 10 da Lei 9.249 de 1995. Diz a lei, singelamente, que o lucro ou dividendo distribuído ele é isento do imposto sobre a renda. Disse o meu amigo, cuidei de verificar ontem, Hiromi Gushi, não, mas o lucro ou dividendo, leia-se o balanço fiscal. Mas apesar de eu ter colocado o balanço fiscal, ele não existe. Ele é uma regra de apuração de tributos. O balanço fiscal, e aqui vamos ter a primeira divergência, ele não existe no plano do direito comercial. O lucro ou dividendo passivo de distribuição, sob pena de responsabilização do contador, do auditor, do administrador e de todos aqueles que estiverem votando naquela da Assembleia Geral, é o lucro oferido no balanço societário. E só tem um. O apurado agora em conformidade com a nova contabilidade. É evidente que o bom administrador vai recomendar ao seu acionista controlador o aprisionamento com reservas de lucros a realizar de valores que a nova contabilidade impôs o reconhecimento, mas que ainda não se trata de realidade efetivamente concretizada, e falaremos que isso é o grande problema da nova interface que teremos da contabilidade. A mesma forma no cálculo do tal juros sobre capital próprio, que é uma despesa que a sociedade empresária pode apropriar no balanço, na apuração do imposto de renda, contribuição social sobre o lucro. A lei fala patrimônio líquido. Eu não tenho um patrimônio líquido fiscal. Eu tenho um patrimônio líquido decorrente da minha demonstração financeira. O que eu quero dizer, senhores, é que o legislador poderia eventualmente ter dado para efeitos fiscais um status de um status legal ao balanço fiscal, poderia, mas ele não fez. Ou melhor, o fez somente, faça registros paralelos para efeito de apuração do imposto de renda, da contribuição social sobre o lucro, do PIS e da COFINS. Aliás, esse registro paralelo, que é o o ELAUR, ou FCONT, ou podemos nominar de balanço fiscal, ele é de extrema relevância hoje, dados os ajustes que a nova contabilidade exige em relação à velha contabilidade. Da mesma forma, o resultado da equivalência patrimonial, que tem a ver com ágio ou deságio, eu vou fazer em face da nova contabilidade. O que eu quero dizer com isso é que, naquelas circunstâncias em que a norma de tributação simplesmente regulou um dado fato, ato decorrente do balanço societário, este efeito indireto, ele deve se verificar. Eu quero com isso afirmar, contra opiniões que eu respeito, é de que não existe, e vamos ao debate, um balanço fiscal como negócio jurídico efetivo, passível de orientar os administradores, os acionistas, senão para efeito da apuração do tributo. E o problema da futura interface? A velha contabilidade, realmente ela estava impregnada por normas de natureza exclusivamente fiscais, mas ela guardava conformidade com os preceitos da legislação tributária. Mais do que isso, na velha contabilidade, os resultados eram apurados com base em efetivas transações. Resultados decorrentes de negócios efetivamente realizados. E a nova contabilidade é outro mundo. Quiroga vai nos falar da primazia da essência sobre a forma. A essência sobre a forma impõe e nos será mostrado todo um modo de proceder e de encarar essa nova contabilidade e de aplicar as suas regras. Nessa nova contabilidade, o resultado contábil, ele tem uma raiz muito mais na busca do resultado econômico e não propriamente a busca daquele resultado que efetivamente já se realizou, daquele acréscimo patrimonial de que nos dizia ontem me fugiu o nome dela, desembargadora federal, professora Regina Helena. Nesta nova contabilidade, busca-se a avaliação financeira daquele dado negócio, daquele dado patrimônio. Por isso que a raiz dessa nova contabilidade está muito mais na avaliação de ativos e passivos, a valor justo ou de mercado. Claro, continua-se ainda a registrar mutações patrimoniais segundo o regime de competência, mas muito mais do que isso. Ativos e passivos necessariamente vão ser avaliados, ou devem ser avaliados, a valor justo ou presente. E como é que fica então, e esse é o grande debate, senhores, o pós-RTT? A Receita Federal do Brasil certamente que está trabalhando numa possível regulação da nova contabilidade para efeitos tributários. Certamente, assim como houve quando do advento da Lei 6.404. Mas nós não podemos esquecer que essa lei que deve vir e que pode modificar em muito a legislação do imposto de renda, ela tem que estar fundada nos princípios regentes da Constituição. Ela tem que estar fundada na lei complementar que cuidou, a meu ver, com bastante razoabilidade, embora esquecido pelos tribunais, do conceito do que é a renda. E remeto a vocês, se quiserem se aprofundar muito mais nesse assunto, a obra do Roberto Quiroga, Conceito Constitucional de Renda, de José Arthur Lima Gonçalves, Conceito Constitucional de Renda, Luiz Queiroz. Ou, vamos começar lá pelo começo, aos grandes ensinamentos de Bulhões Pedreira, Rubens Gomes de Souza, Gilberto de Loacanto, e o Código Tributário Nacional, a meu ver, e aqui está a raiz do problema, quando ele fala do efetivo acréscimo patrimonial, eu não vou discutir aqui quais são as teorias possíveis do acréscimo patrimonial, ele fala da renda efetivamente disponível. Apesar dele falar titular, dele falar a assim como a renda, assim compreendido o produto do capital, do trabalho ou da combinação de ambos, aí qualifica que a renda passiva de tributação é a renda econômica ou juridicamente disponível. O Código vai mais além. Ele impõe observância aos princípios de categorias de direito privado. Mais além. A eleição do fato gerador tem que ser concertânea com a situação de fato do direito aplicável à espécie. E ela diz que quando você estiver juridicizando negócios jurídicos, você tem que respeitar o negócio jurídico efetivamente concretizado para efeitos de tributação. Ora, se a renda ela tem como pressuposto um acréscimo ao patrimônio, esse patrimônio, como vimos ontem, a universalidade de direitos e obrigações, sem que a renda esteja realizada, concretizada, penso, não podemos eleger como hipótese de incidência. E aqui, senhores, eu volto para tentar provar que esta nova contabilidade, a abordagem dela para o pós-RTT, precisa de um trânsito muito seguro pelos princípios e pela Constituição e pelo Código Tributário. Eu cito como exemplo a deliberação CVM 596 de 2004, que regulamenta o CPC número 29 e que está estabelecendo um novo modo de contabilização dos ativos biológicos. Pela nova contabilidade, os ativos biológicos, florestas, animais, ou a pecuária, ou a agropecuária, ela deve ser contabilizada a valor justo ao presente, receitas, custos e despesas. De tal modo que, não importa que a minha floresta de eucalipto, o corte dela vai se dar somente lá no 7º ano. Ano a ano, eu vou apurando o lucro potencial e econômico gerado nessa nova contabilidade. Ora, tributar, esse modo de demonstrar essa realidade econômica, não me parece possível. Por mais que se discuta sobre quais seriam os limites do confisco, me parece que onde não há água, não tem o que se discutir. Mais ainda, senhores, e o PIS e a COFINS? Nós vamos ter amanhã, a discussão sobre se deveria haver PIS, COFINS, ou mesmo ICMS, PI, sobre o produto roubado. Aqui não se trata, mas imagine você, ano a ano, estamos pagando PIS e COFINS, o Estado vai mostrar também que é o ICMS. Lá no 6º ano, pega fogo na floresta. Imposto de renda, contribuição social sobre o lucro, tudo se resolve, exceto a trava dos 30% da compensação do prejuízo, porque eu contabilizo o prejuízo. Mas o PIS e a COFINS e o ICMS são tributos que foram moldados para captar a riqueza do mundo, se e quando efetivamente realizada. Então, o que eu quero dizer, em apertar a síntese, já encerrando, é que pode haver interface entre a contabilidade e a norma de tributação? Deve, e essa interface sempre existiu. Nós é que não tratávamos talvez como deveríamos, ou não olhávamos essa realidade como deveríamos olhar. Essa nova contabilidade pode ser muito do que ela vem trazendo, juridicizado por uma nova norma de tributação? Pode, mas não me parece que no novo modo de avaliação dessa nova contabilidade, de enxergar o patrimônio econômico da pessoa jurídica, já nesse momento eu possa instituir tributos. E tanto isso é verdade que essa lei 11.300 foi feita pelos contadores, né? Um pouco teve de advogados dela, que eles cuidaram de mudar a lei 1.404 e criando como uma hipótese de bloqueio de distribuição de lucros ou dividendos, a reserva de lucro não realizada, decorrente justamente dos efeitos dessa nova norma de contabilidade e não de tributação. Então, senhores, em bastante apertada síntese, é isso, acho que o tema é muito relevante. Luiz Eduardo vai nos provocar, porque ele esteve a atrás disso e continua à frente disso, e até porque, eu parabenizo a vocês, vocês talvez não saibam, mas é o mais novo presidente da segunda sessão do CARF, uma sessão importantíssima, e certamente vai nos abrilhantar com uns bons votos e puxando fortes tendências em prol da imparcial aplicação das normas de tributação. Obrigado, senhores.